Você já fechou os olhos para ouvir o som da natureza? Quando foi a última vez que você fez algo em que se sentiu vivo para valer? Eu tô falando de realizar um sonho na natureza, numa cachoeira, na praia, com os amigos e se permitindo conhecer novos lugares e novas pessoas. Um sorriso, uma mão, um chá quente no alto de uma montanha fria. Será que estamos pedindo demais? Ou é um convite feito de coração para que você lembre de viver?